Zanelli. Capricha no botão da frente a bola. Vai pra fazer lá, joga na mão direita, vai. Valeu, boi. O Deus que vai botar no Morango do Chico, seu lado, vai dar sorte. Outra da empresa, manda a garota longe, pra que é, pra que ele o Caio Medo. É, não tem ninguém que está tentando Morango, pra que Deus manda na cajuça, gente. Aí o lado da sorte. Vem trazendo mais de 10 motocicletas, um caminhão para vaquejada. Tudo isso com bilhete por apenas R$1,99, viu? É um caminhão para vaquejada, 10 motocicletas, animal de esteiro, animal de puxada. Tem premiação para quem comprar mascotas. Isso aí, uma boa sorte. Degressa que está apresenta, a pista liberada do mundo também que está. Lúcio Silva, seu lado da dupla Pernambucana também, que representa Santa Cruz, Capumarino. Em parceria com o grupo Andacaru. O sargento do Gosto Agabeto, ele vai descer, vem menino correr, Renan Neto. O negócio do Luciano virou, tem que passar por. O negócio que vai se apresentar no boi. O negócio que vai descendo do Luciano, torino dessa gaveta, vou partir dessa turma que reparta com a forte. Aracaju, Sergipe, um também que gostou. Vai para fazer valer, capricho, ele chama na mão direita, vou desequilibra, vai pesar na hora.